Boa tarde a todos. E eu sou Carlos Quintela e boa noite a quem tem outro fuso horário. Eu sou Carlos Quintela, diretor da FGV Energia, e tenho a honra de abrir esse webinar com duas autoridades do setor de energia. Meu agradecimento especial ao nosso querido ministro de Minas e Energia, Beto Albuquerque. Meu muito obrigado. Sou sempre constante nos nossos eventos, fomentando o conhecimento e estando perto da academia. Meu muito obrigado também, Dr. Fatih Birol, diretor da Agência Internacional de Energia, que aceitou prontamente esse convite. O assunto hoje será a transição energética, e é claro que todos estão curiosos sobre o que o Dr. Birol tem a nos contar no último relatório da Agência Internacional de Energia, que deixou o mundo de petróleo em estado de alerta. Agradeço muito aos panelistas por ter aceito prontamente o nosso convite. Não posso deixar de agradecer aqui a presença do nosso presidente, professor Carlos Ivan Simons Leal, que fará a abertura e a contextualização, uma breve abertura e a contextualização desse seminário. Por fim, não menos importante, queria agradecer aos nossos mantenedores que apoiam a pesquisa na Fundação Getúlio Vargas, que são as empresas Cepel, Equinor, Furnas, Norte Energia, PetroRio, Eletronuclear, Enel e Ipiranga. E, de novo, não menos importante, agradecer muito o patrocínio da Shell, aqui na presença do Dr. André Araújo, Dr. Flávio, representante da Shell, que apoiou e viabilizou esse evento com patrocínio da Shell para os três seminários internacionais que a FGV Energia promoveu. Na sequência, eu passo a palavra para o professor Carlos Ivan, que fará a abertura, e depois a professora Fernanda Delgado vai conduzir a moderação. Muito obrigado a todos. Professor Carlos Ivan, o senhor com a palavra, por favor. Bom dia a todos, em especial ao ministro Bento Albuquerque e ao Dr. Fatih Birol. Eu gostaria de dar as boas-vindas a esse seminário da Fundação Getúlio Vargas. O tema desse seminário é extremamente interessante e nós aqui no Brasil temos uma posição, digamos assim, ainda em evolução, eu creio, sobre várias das consequências que essa mudança energética trará. Quando nós discutimos mudança energética, muitos pensam que nós estamos discutindo apenas algo que é provocado pela mudança climática. Não, e pelos choques ambientais. Nós estamos discutindo vários outros assuntos, todos empacotados, sobre o mesmo rótulo. Nós estamos discutindo competitividade, nós estamos discutindo fluxo de investimentos, nós estamos discutindo autonomia quanto à questão energética e, sobretudo, nós estamos discutindo geopolítica e alavancagem econômica. Desde 1945, o mundo tem um determinado modelo onde o petróleo e os hidrocarbonetos têm tido uma grande presença. Hoje em dia, existem vários movimentos populares, sobretudo na Europa, começam em outros lugares, contestando o uso que acham exagerado dos hidrocarbonetos. Por quê? Porque aumenta a liberação de carbono na atmosfera e, como consequência, você pode afetar, ou já está afetando, o clima no planeta. Muito bem. Isto posto, nós devemos lembrar que, em 1945, com o domínio das vias navais pela Marinha Americana, foi a única grande marinha que sobrou ao final da Segunda Guerra Mundial, o petróleo passou a ser uma questão ligada, direta ou indiretamente, à capacidade de alavancagem do dólar como moeda de reserva internacional. Então, nós estamos discutindo
no caso de uma mudança energética para outras fontes, nós estamos discutindo também, de forma indireta, mas que terá como consequência, a questão do dólar ser ou não, durante muito mais tempo, a moeda de reserva internacional. Portanto, nós estamos discutindo uma questão de alavancagem da economia americana, uma questão de alavancagem das economias que se relacionam intimamente com a economia americana e de todos os fluxos de pagamento de comércio do mundo, não apenas a questão de energia. Então, essa questão que se coloca da transição energética, ela levanta uma série de outras questões de implicações de longo prazo que são extremamente interessantes. O crescimento do shale gas e do shale oil nos Estados Unidos, de certa forma, reduziu o interesse dos Estados Unidos no Oriente Médio. Talvez ainda não o suficiente, mas você começa a notar mudanças geopolíticas importantes. Talvez seja uma percepção errada, mas o fato é que nós temos caminhado, estamos lentamente caminhando, para um mundo de equilíbrios diferentes. Essa questão da transição energética é uma questão de equilíbrio econômico, de alavancagem econômica, de forças geopolíticas, todas misturadas num pacote só. E nem sempre se manifestando de forma a mostrar o que realmente são. Às vezes nós estamos discutindo muito poluição, mas, na verdade, por trás disso, o que está se discutindo é qual é a minha velocidade de crescimento e a minha velocidade de inovação vis-à-vis outras economias, vis-à-vis outros centros de poder, e assim por diante. Então, será uma discussão extremamente complicada para a qual o Brasil precisa se preparar, precisa evoluir conceitualmente em vários aspectos e precisa ter acesso ao debate internacional. Portanto, é mais do que conveniente a realização desse seminário, nesse momento, marcando a continuidade dos esforços que a Fundação Getúlio Vargas tem promovido, no sentido de nós podermos tentar entender mais o que está acontecendo ao nosso redor e o que está acontecendo no mundo. Muito obrigado a todos e eu devolvo a palavra ao Dr. Carlos Quintela, que conduz o seminário. Obrigado. Carlos, a você, então. Então, a nossa apresentadora. Eu assumo. Obrigada, professor Carlos Ivan. Gente, boa tarde. Eu sou Fernanda Delgado, professora e pesquisadora da FGV Energia. É meu papel conduzir e moderar essa sessão hoje. É uma honra. Ministro Bento Albuquerque, Dr. Fatih Birol, it's such an honor to have you here with us today. Thank you for accepting our invitation. A nossa dinâmica hoje é a apresentação do ministro Bento Albuquerque, a apresentação do Dr. Fatih Birol, e depois a gente tem uma sessão de perguntas e respostas. Estamos um pouco premidos pelo tempo hoje, a agenda do ministro, a agenda do Dr. Fatih, e eu queria fazer o housekeeping de sempre, né, dos webinars aqui da FGV Energia. Tudo que dissermos aqui, Carlos, o diretor Carlos Quintela, o presidente Carlos Ivan, doutor Fatih, Bento e eu, tudo que dissermos diz respeito às nossas próprias opiniões e não à opinião da FGV. E que nós cedemos as nossas imagens para o uso da FGV. Eu queria novamente reforçar os agradecimentos aos mantenedores da FGV Energia, Eletrobras, Furnas, Equinor, a PetroRio, a Ipiranga, a Enel, a Cepel, a Norte Energia. E com isso eu passo a palavra ao ministro de Minas e Energia, ministro Bento Albuquerque. Por favor, ministro. Ministro, o senhor está sem som. Está no mudo, ministro Bento Albuquerque. Agora está
está no mudo, tem que desativar. Letícia, podia desativar o mudo do ministro, por favor? Pronto. Alguma coisa complicada. Alguma coisa no áudio do ministro que não está saindo. Peço desculpa, algum problema técnico lá no Ministério, só um minutinho. Tatiana, você consegue desabilitar o mudo do ministro, por favor? Desabilitou. Não está saindo, ministro. Ministro, não está saindo nada, senhor. Eu acho que a gente pode inverter a ordem das palestras. Então, o que o senhor acha, ministro? O senhor se importa que eu passe a palavra para o doutor Birol e depois eu volto com o senhor? Desculpa, ministro. Eu sei que o senhor estava com o horário apertado. Vamos passar para o doutor Birol, que também está com o horário apertado. Ministro, eu sugiro, então, também que o senhor saia do link e entre outra vez. Pode ser? Combinado. Dr. Birol, I'm really sorry about this little trouble. This is just a technical trouble. Who knows, does it alive, right? So, Dr. Birol, just because our minister has this little technical problem, the word is with you for your lecture once again. Thank you very much for having you here, for accepting FGV invitation. This is such a very, very unique time for the energy industry. The report that the energy agents just released 2 weeks ago regarding the net zero 2050 roadmap is really intriguing for all of us in the energy sector. Please, Dr. Birol, the word is with you. First of all, thank you very much for giving me the honor to be with Mr. Minister today, and it is only a pity that I cannot be in person in Brazil, but through this webinar. And of course, a surprise that I start first, because I wanted to listen and get inspiration from Mr. Minister's speech and then prepare my speech accordingly. But I will come back to that later. And I must say that Mr. Minister, during our ministerial meeting here in Paris, showed a great leadership to many governments. And it was the first time that the Brazilian government, through Mr. Minister, announced the long-term plans of clean energy transitions. It was an honor for us and for our agency. It was the place that Brazil announced it is long-term clean energy transitions, maybe before many, many countries, I should say. Now, when we look at the world today, we see that the governments around the world, one after another, coming up with a 2050 net zero goals. This is the governments in Americas, Brazil, United States, Canada, almost all European countries, Japan, Korea, China, they all come up with those targets and commitments. In our report, what we have done is something, in fact, very easy to explain. It is an issue of translation, as we are doing today. As we translate the from Portuguese to English, from English to Portuguese, we have translated the government targets in 2050 to energy sector. What needs to happen in the energy sector so that those targets can be met? So what are the consequences of that? I mean, governments come up with those plans,
Chinese government, US government, the Germans, all the governments, and what does it mean, energy sector? What needs to happen? We do not say that these things will definitely happen. We do not give instructions to anybody, do this, do that, but we are just translating it to energy sector. Now, before going to what will happen in the, what needs to happen to reach those targets, let me look at first today. In fact, today, I see two trends. One of them, as I said, governments, one after another, making pledges, commitments for 2050 net zero climate change. But the other trend, this year, according to our numbers, carbon dioxide emissions will increase substantially, and it will be the second largest increase in the history. So there is a more and more governments make commitments, but what happens in the real life is exactly the opposite. We are seeing a huge increase in global emissions, the second one in the history. Professor Simonsen talked about this since 1945. From 1945 to today, it is the second largest increase in the global emission. So there is a growing gap between the governments, what they say around the world, and what is happening in real life. And the why it is increasing so much this year is mainly driven by coal power in Asia. This is the main single most important driver of global emission increase this year. So we at the IEA, again, we make this translation from today to 2050, what needs to happen in 2030, and so on. And we come up with a pathway. And this is something very important to underline. We do not say that this is the pathway. We say this is a pathway. Every country has its own circumstances, context, economic, political realities, and every country needs to choose its own pathway. And ours is a pathway, not a the pathway. And again, when we look at the countries around the world, I completely agree with the president's preliminary remarks. There is a race to reach our climate goals, yes. But this is a race not between the countries, but against the time. This is number one. Second, this is a race that some countries, rich countries, are starting in front of the developing countries. And the nature of the race is so that unless all the countries finishes the race, nobody wins the race. So therefore, it is important to have international collaboration here. And what needs to be done to reach? Many things according to different countries, but if I can categorize, in the next 30 years, we have two big jobs. Number one, especially in the next 10 years, to make the most of the existing technologies which are already in the market, a massive expansion of that. What are those? Solar, wind, hydropower, biofuels, energy efficiency, nuclear power in the countries, it is accepted to make the most out of the existing ones, which are already in the market. This is one job. But this is, even we make a massive expansion of the solar, wind, hydro, biofuels, efficiency, very important, and nuclear in the countries accepted, it is not enough.
we need to simultaneously, this is our second job, there are technologies today which are under development but not yet market ready. What are those? Hydrogen solutions. It is a big part of the, in our view, answer. Advanced bioenergy solutions. Another one, carbon capture and storage. Another one, advanced nuclear technologies, like SMRs. So these technologies are, some of them are in the laboratories, some of them are have demonstration phases, but not yet ready for the market. So this is the second job of the government's companies, to make them ready for the market. This is what we are seeing. Now, of course, nobody can guarantee that the both of them will be implemented in a way and in a timely manner. But one thing I can guarantee, that the clean energy transition is happening. It is happening fast, and no country will be unaffected from the clean energy transitions. I wanted to finish by saying that the Brazil is very well positioned in terms of being the part of the clean energy transition, having a very low carbon footprint compared to other countries. And I very much hope that the Brazil shows its leadership in the march for a clean energy future in Latin America and beyond that in Europe. It will not be an easy march for no country in the world, but it will be a march that it is needed for to have a much livable planet. And I know that the how it, important this concept is for the Brazilian friends and colleagues. And I have no doubt that the Brazil will be at the forefront in the fight against climate change and to have a cleaner future for all of us. I stop here, and I am sorry that I took the floor from Mr. Minister, but if you have any questions about our work, about anything, I will be very happy to answer them. Thank you very much for listening to me. Thank you, Dr. Birol. It was really an honor to have you here and to hear your words. We totally agree that Brazil has some expertise, some unique expertise regarding bioenergy, biofuels, as to say, and it's really comfortable to hear it directly from you. Senhor Ministro, temos áudio, senhor Ministro? Não temos áudio, senhor Ministro. Vocês me escutam? Agora sim. Senhor ministro, por favor, a palavra está com o senhor. Plano B deve ter sido o notebook. O iPad ou parecido. Está perfeito, ministro. Ok. Prezados doutores Carlos Ivan e Carlos Quintela, a quem agradeço pela iniciativa e o convite da Fundação Getúlio Vargas para este evento. Estimado Dr. Fatih Birol, é uma honra sucedê-lo com as minhas palavras. O senhor é um querido amigo com quem tenho o privilégio de dividir mais uma vez uma mesa. Prezada moderadora, professora Fernanda Delgado,
senhoras e senhores, todos que nos acompanham neste debate. Aceitei com satisfação o convite deste importante webinar que trata de uma das questões centrais a serem enfrentadas por esta e pelas próximas gerações. A transição energética em escala global para uma economia de baixo carbono. Como sabemos, o processo de transição energética que estamos vivenciando hoje traz e trará impactos de toda a ordem para os países, individualmente, e para o conjunto da comunidade internacional, como muito bem colocou o professor Carlos Ivan. Ele afeta modos de vida, modos de produção, padrões de comércio e investimento, a organização das sociedades e do mundo do trabalho, as configurações geopolíticas e é parte indissociável de negociações mais amplas sobre desenvolvimento sustentável e mudança do clima. Gostaria, nesta oportunidade, de compartilhar a visão e as ações do Brasil perante essas mudanças. Em primeiro lugar, como tem salientado também a Agência Internacional de Energia, e o Dr. Fatih Birol acabou de enfatizar isso, está bastante claro que a transição energética é processo complexo que varia em ritmo e estágio de acordo com as diferentes realidades nacionais, regionais e locais, com as dotações de recursos naturais e humanos, com os perfis de matrizes energéticas de cada país e região, entre outras variáveis. Em segundo lugar, não há escolha tecnológica única nem receita universal. O sucesso da transição energética global dependerá, em grande medida, da utilização de todas as tecnologias e fontes viáveis. É por isso que, do ponto de vista brasileiro, temos evitado estratégias rígidas que acabem por limitar o proveito da diversidade potencial de soluções tecnológicas e fontes de que dispomos. Em terceiro lugar, reconhecemos que a transição dependerá de esforço público-privado e que ela oferece também oportunidades para o engajamento dos nossos grupos empresariais, seja como produtores ou consumidores de energia. Em quarto lugar, o Brasil está bem posicionado no processo de transição energética mundial, pelas características da nossa matriz, nosso planejamento energético de longo prazo. E muito obrigado, doutor Fatih Birol, pela referência que o senhor fez quando eu tive a oportunidade de apresentar os nossos planos em Paris. E, claro, nossas capacidades industriais em pesquisa e desenvolvimento. Lançamos mão de energias limpas, seja as consolidadas, como bioenergia, hidroeletricidade, solar e eólica, nuclear e gás natural, seja as novas disruptivas, como é o caso do hidrogênio e das células de combustível. As energias limpas e renováveis são responsáveis por 48% do fornecimento total de energia primária do Brasil, enquanto a média mundial é de 14%. Já na nossa matriz elétrica, as energias renováveis representaram, em 2020, 85%, um nível quase sem equivalente no mundo. Avançamos também em eficiência energética e gestão pelo lado da demanda, bem como estamos atentos à exploração e agregação de valor aos minerais críticos para a transição energética, em que o Brasil, como poucos países no mundo, detém imenso potencial. No plano internacional, o governo brasileiro tem tido uma ação muito firme
e tem explorado as possibilidades de cooperação internacional e de novos investimentos que se abrem com a transição energética. Com a Agência Internacional de Energia, temos desenvolvido uma cooperação extremamente frutífera. E aproveito, doutor Fatibiró, para agradecer uma vez mais o constante apoio às iniciativas implementadas pelo Brasil. Recentemente, apenas para citar um exemplo, a Agência Internacional de Energia prestou um apoio técnico inestimável aos nossos esforços de desenho do novo mercado do gás. No âmbito das Nações Unidas, o Brasil foi reconhecido como um dos campeões de transição energética, no contexto do diálogo de alto nível sobre energia, que está ocorrendo neste ano e é a primeira iniciativa estruturada das Nações Unidas em energia nos últimos 40 anos. Ainda ontem, promovemos sessão informativa conduzida conjuntamente pelo Ministério de Minas e Energia e o Ministério de Relações Exteriores, com mais de 45 grandes grupos empresariais brasileiros que se mostraram interessados em conhecer melhor esse processo em curso nas Nações Unidas. Trata-se de uma plataforma privilegiada para as empresas brasileiras apresentarem suas práticas de ESG e assumirem compromissos voluntários de descarbonização. A meu ver, essa é uma demonstração inequívoca de que o setor privado brasileiro está muito sensível a esses temas e atento para as transformações em curso. Internamente, temos feito avanços recentes em áreas novas, como é o caso do hidrogênio e dos combustíveis do futuro. Dentro de 60 dias, serão publicadas as diretrizes para o Programa Nacional do Hidrogênio, que estabelecerá as balizas para esse importante novo mercado. Apostamos nas diferentes rotas de produção do hidrogênio e na versatilidade de seu uso energético, com vistas ao mercado abrangente e à redução de custos. Não tenho dúvidas de que, em pouco tempo, o Brasil será um dos grandes players internacionais em hidrogênio. Projetos concretos de investimento em hidrogênio verde, alguns de grande envergadura, já começam a ser anunciados no Brasil. No caso dos biocombustíveis, eles têm sido parte essencial de nossas políticas públicas por meio século, garantindo a segurança do abastecimento nacional e promovendo, ao mesmo tempo, a redução de emissões do setor de transporte, um dos setores de difícil descarbonização. Com pouco mais de um ano, a nova política brasileira de biocombustíveis, o Renova Bio, mostrou-se eficiente e contribuiu para a consolidação de um mercado de crédito de carbono por meio da negociação de créditos de descarbonização, os denominados CBios, na Bolsa de Valores B3. Mais de 260 produtores de bioenergia já foram certificados e mais de 18 milhões de créditos de CBio foram escriturados em 2020, equivalente a cerca de 18 milhões de toneladas de emissões de CO2 evitadas. Demos novo e ambicioso passo há pouco mais de um mês com a aprovação do Programa Combustível do Futuro, que tem o objetivo de ampliar ainda mais o uso de combustíveis sustentáveis e de baixa intensidade de carbono, abarcando etanol de segunda geração, tecnologia de célula a combustível,
captura e armazenagem de carbono e promoção do bioquerosene de aviação. Do mesmo modo, a modernização do setor elétrico é essencial para o desenvolvimento de novos modelos de negócio, a atração de investimentos e a adequação dos marcos regulatórios às novas tecnologias em curso no setor, a começar pela crescente incorporação de fontes renováveis, como solar e eólica, a nossa matriz elétrica. Tendência que estamos estimulando, juntamente com os recursos de flexibilidade da oferta e demanda, necessários para lidar com esse crescimento. Como as senhoras e os senhores podem ver, há muito o que conversar e também muito a mostrar quando falamos da transição energética da ótica de um país como o Brasil. Estou certo de que este debate hoje, que conta com o selo de qualidade da Fundação Getúlio Vargas e com o prestígio da Agência Internacional de Energia, contribuirá não apenas para o debate destas questões, mas, sobretudo, para a sensibilização dos distintos atores da sociedade brasileira sobre as oportunidades de toda a ordem que se abrem com essa profunda transformação por que passa o Brasil e o mundo no setor energético. Muito obrigado. Obrigada, obrigada, ministro, pelas suas palavras. Certamente o Brasil tem uma posição de muito destaque nesse cenário transacional e pandêmico mundial, né? Eu gosto sempre de dizer que o Brasil ocupa uma posição que muitos países gostariam de ocupar agora na transição energética, né? E todas as iniciativas que ora temos em curso, que o senhor acabou de discorrer, comprovam isso, né? O Brasil sai à frente com todas essas iniciativas e com a participação dos biocombustíveis na nossa matriz em especial. E eu gosto também de mencionar que não existe uma solução única, né? Como está no relatório da Agência Internacional, there is no solution like one size fits all. Não tem uma solução única para todos os países. Cada país deve adotar as soluções de transição energética que sejam boas para a sua população, em especial que caibam no bolso da sua sociedade. Isso que eu acho importante. Premidos pelo tempo, eu vou começar com uma pergunta para o Dr. Birol. Dr. Birol, I will start with a question for you after the words from the minister. I would like to ask you that after everything that you said, Dr. Birol, regarding the pathways and regarding the pathways to this net zero world that we are seeing, we can understand that there is some kind of trade-off between stimulating the economic growth and the sustainability. Can you tell us what are the main aspects between this trade-off for us? Please, Dr. Birol. Okay, so let me briefly give an answer to that and also to elaborate one important point that Mr. Minister made. Some people say if the economy goes down, as you say, then the emissions go down as well. So this may be one of the options. I completely disagree with that. Low economic growth is not a low emission strategy. We need economic growth and the emissions to go down. And Brazil is a very good example of that. I mean, it's a true story what happened. So I believe we both need the economic growth. It is very important, more prosperous world, and bring the emissions down. Our problem is not with energy. Our problem is with emissions. Energy is good, emissions are bad. So we have to make this clear to everybody who talks about that. Now,
Bioenergy, I wanted to mention also a bit elaborate on the bioenergy, biofuels, the great success that Brazil has done, and it is implications. If the we assume in our net zero report, we expect the bioenergy will have an even brighter future than today. Not only the bioenergy we have the, today in the, for example, for cars, but also, as Mr. Minister mentioned, for the advanced fuels for the aviation sector. It is very important. This will, of course, have implications for the oil demand, because it is going to affect the oil demand, the advancement on the bioenergy part, also the efficiency, increasing efficiency of the cars and the others. We should not forget that. But one point I wanted to mention finally, Mr. Minister, put his point, his finger on a very important point. We need all clean energy technologies. We don't have the luxury to say, I don't like this one, I want only that one. We need all of them because the challenge is so big that we cannot afford to put one of them aside. It is not up to the people's, some people like favor this, some people favor that. It doesn't work like that. The issue is not to increase our ego, but to reduce the emissions. We have to, I think we get to understand this. And here, for example, I want to give a good news. At least I believe it's a good news. One of the technologies, clean or renewable technologies, which doesn't get enough attention when you compare with its contribution, is hydropower. People talk about solar, wind. It is very good. Solar is very good, very important. Wind is very important. But today, hydropower is the single largest carbon-free electricity generation source. But when you look at the meetings, discussions, this and that, you don't hear about this. It is like I tell my colleague, it's like an orphanage. It's like orphan of the renewable world. So therefore, the 30th of end of this month, we are coming with a big report, the critical importance of hydropower for fight against climate change, for irrigation, for energy security, and also accommodating intermittent renewables, such as solar and wind, in the power markets. So I think he is one of the leaders of hydropower in Brazil. We have a lot of reference in our report to Brazil and the success stories of Brazil. But in general, I can tell you, I cannot let it go that the hydropower is forgotten in the today's energy debate. It is a very important issue, and IEA will highlight this blind spot of the current renewable energy discussion. Thank you very much. Thank you very much, Dr. Birol. Thank you for your clarification. Changing a little bit the subject, after the release of the report, we saw some main happening with some major oil companies regarding Shell, Exxon, and Chevron. Shell just lost a lawsuit in Norway and has by enforcement to reduce their emissions. And now we are seeing many international oil companies making investments in alternative energy, solar, wind, hydrogen, and even biofuels in Brazil, as you know, and as the Minister Bento said. But we understand that international oil companies only represent a small portion of the oil that is produced in the world. They represent like 10% of the oil produced in the world. The other 90% are in the hands of national oil companies that don't have the same hush and the same commitment to climate change. How to achieve these transitional goals that you mentioned and that we know they are so important, how to bring these national oil companies to embrace this these goals for the net zero commitment? Now, I think many oil companies, international or national, they also see
that the which direction the global energy markets are going, and many of them are making significant investments. Their portfolios for the alternatives are increasing. This can be some of them offshore wind, for example. I see many companies who have a offshore oil and gas experience go to offshore wind. Some of them, like in Brazil, biofuels. Some of them, carbon capture and storage. In Europe, solar, many companies are doing. The direction is there, but it's a matter of choice. It is a matter of economic model. I only hope that the those national companies completely ignore what is happening in the global energy markets, are not caught by surprise that the their investments, long-term plans, and the strategies are caught by surprise there. As I said before, national oil company, international oil company, South countries, North countries, every country, every company will be affected by clean energy transitions. The countries, companies who take a position in advance, position themselves in a right way, will be winners, and others may well have rather negative surprises. And again, when I look at Brazil, I see Brazil has a forward-looking position. Biofuels we have seen in the past. And I know that the hydrogen, Mr. Minister mentioned, a very important technology, hydrogen is coming forward. And therefore, I really hope that Brazil is continue to go in this direction. Again, in line with Mr. Minister announced in Paris, in front of all the ministers around the world, the long-term plans of Brazil. And by the way, Mr. Minister, I very much hope to host you again in Paris this year, next year, the year after, whenever you have time. It will be a great honor, sir. Thank you very much. Thank you, Dr. Birol. I know that we don't have much time, and then we have to close the session. So I will drive just one question for the minister, and then we close it up. Ministro, eu sei que a gente tem muito pouco tempo, eu só queria fazer uma última pergunta para o senhor e a gente termina o nosso painel. Ministro, para o Brasil tomar essa frente, né, nessa discussão das energias, nessa discussão da transição energética, como o Dr. Birol comentou, quais são os principais gargalos, na sua opinião, que a gente vai enfrentar do ponto de vista governamental, né, do papel do governo como um apontador de caminhos, né, um grande provedor de soluções? Quais os principais gargalos e como aproveitar essas oportunidades nesse ambiente transacional, ministro? Obrigado, Fernanda, pela pergunta. Eu entendo que os governos devem se concentrar cada vez mais no aperfeiçoamento de suas políticas públicas. Políticas públicas estas que são de acordo com os interesses nacionais e, particularmente, dos compromissos que o país assume com a sua sociedade e também com a comunidade internacional. Eu entendo que a cooperação tem sido fundamental para o Brasil, o aperfeiçoamento do nosso planejamento energético tem ocorrido muito por parte dessa cooperação internacional com os diversos países de todos os continentes. Nós vamos continuar trabalhando para criar um ambiente de negócio favorável a investimentos. Nos últimos 2 anos, 26% do capital estrangeiro que entrou no Brasil, cerca de 40 bilhões de dólares, foi para o setor de energia e mineração, particularmente o setor de energia. E nós entendemos, com a retomada da economia, não só brasileira, como mundial, esse ambiente de negócio vai continuar favorável a investimentos privados e investimentos também nacionais por parte do Estado brasileiro e de outros países que têm se juntado a nós. Nós entendemos que o desafio é um desafio nosso do Brasil e esse desafio ele só será superado se houver essa integração e essa cooperação
com os organismos internacionais, entre países, e com fóruns adequados para se discutir essa questão, particularmente da transição energética. É, ao meu amigo, Dr. Fatih Birol, eu gostaria de dizer que estou ansioso para revê-lo pessoalmente, aonde quer que seja, aqui no Brasil, em Paris ou em qualquer outro fórum internacional. É, eu fico feliz toda vez que nós nos encontramos, mesmo sendo virtualmente. E é uma honra compartilhar com o senhor de qualquer evento, e particularmente nesse evento da Fundação Getúlio Vargas, que eu tenho tido o privilégio de participar já nos 2 anos e meio e que me encontro à frente do Ministério de Minas e Energia. Agradeço mais uma vez a Fundação Getúlio Vargas e estarei sempre à disposição, eu e o Ministério de Minas e Energia, para que nós possamos ter debates como este que nós tivemos na manhã de hoje no Brasil. É uma honra poder contar com o senhor aqui na FGV. Ministro, obrigada pelas suas palavras. Dr. Birol, any final words for us to close up our meeting? You're on mute. You are on mute, Dr. Birol, for your final words. Obrigado. Wonderful. Thank you. Thank you so much, Dr. Birol. Ministro Bento Albuquerque, muito obrigada por essa uma hora aqui ao meio-dia. Eu agradeço muito, em nome da Fundação Getúlio Vargas e da FGV Energia, passo a palavra para o diretor Carlos Quintela. Doutor Birol, muito obrigado pelas suas palavras. O professor Carlos Ivan pede desculpa por ter participado de uma outra reunião. O doutor Birol também estava mandando aqui mensagem para mim no WhatsApp, que ele tinha um compromisso agora. Ministro Bento Albuquerque, mais uma vez, em nome da Fundação Getúlio Vargas, em nome do professor Carlos Ivan, muito obrigado pelo seu tempo. Eu sei que o senhor corre para cá, corre para lá, mas sempre dá um jeito de prestigiar a Fundação Getúlio Vargas. Fernando, você, como sempre, foi 10, muito obrigado aí pela sua dedicação. Muito obrigado a todo o público, em especial aos nossos mantenedores, já relacionados pela Fernanda, CEPEL, Equinor, Furnas, Norte Energia, PetroRio, Eletronuclear, Enel e Ipiranga. E muito obrigado especial à Shell, que viabilizou, através do patrocínio, esse evento. Mais uma vez, em nome da Fundação Getúlio Vargas, da FGV Energia, queria agradecer a todos os participantes, virtualmente, evidentemente. Se cuidem, não relaxem, mesmo aqueles que tomaram a primeira dose da vacina ou a segunda, não relaxem, coisa séria, a Covid é séria. Temos que nos precaver. Muito obrigado a todos por essa audiência. Fernanda, estamos encerrando. Ministro, muito obrigado. Se cuidem. Uma boa tarde a todos e bom resto de semana.